Nesta semana, circulou pelas redes sociais uma informação de um possível lockdown recomendado pelo Ministério Público para a nossa cidade. Diante dessa situação, que gerou muita especulação pelos quatro cantos da cidade, a nossa equipe de reportagens procurou o Ministério Público para buscar respostas. Será que Paracatu corre o risco de um lockdown? Veja na reportagem a seguir. Casos aumentando no município, leitos de internação para pacientes com a Covid-19 à beira da lotação total e novas medidas restritivas sendo adotadas em Paracatu. Cenário decisivo para um posicionamento por parte do Ministério Público. Na última terça-feira, dia 16, o MP enviou à Prefeitura de Paracatu um ofício solicitando adoções de medidas restritivas mais severas por parte do município. Segundo a promotora de justiça, Maria Constância, tal ofício teve como base um parecer técnico, com base em um diagnóstico feito pela Superintendência Regional de Saúde sobre a situação da pandemia na macro-região noroeste. Portanto, não se trata de uma recomendação do MP. Essa recomendação não é uma recomendação do Ministério Público. Ela não tem a mesma obrigatoriedade e as mesmas consequências de uma recomendação do Ministério Público. Ela é uma norma técnica. A recomendação é bastante interessante porque ela traz um diagnóstico dos leitos que nós temos na macro-região e ela explicita, né, que é a nossa real necessidade de leitos, né? Inclusive, o recomendado é que nossa região tivesse pelo menos 105 leitos de UTI de Covid e nós temos hoje 48. Em razão disso, eu achei prudente já questionar ao município quais as normas daquela recomendação da Secretaria de Saúde do Estado, da Superintendência, seriam adotadas em Paracatu. Por quê? Para que hoje, né, dia 18, a gente tivesse uma resposta, para que o município já se articulasse. Mas pareceu para o paracatuense que o Ministério Público já estava recomendando lockdown. Não é isso. O que nós queríamos era... Isso está sendo debatido, quais são as medidas que Paracatu vai tomar? Segundo a promotora de justiça, neste momento o diálogo entre o Ministério Público e o Executivo está acontecendo de forma tranquila. Em reunião com o secretário de Saúde, Vinícius Biucchi, foi levantada a possibilidade de criação de mais leitos clínicos e de UTI Covid aqui no município e ainda será levado ao prefeito Igor Santos o pedido para análise e a readequação do novo decreto que proíbe a circulação de pessoas pelas ruas da cidade das 23 às 6 horas da manhã. O secretário de Saúde se disponibilizou, hoje ele prestou todas as informações, fez uma reunião comigo e me foi dito que nós vamos ter uma ampliação de leitos na próxima semana em Paracatu, e aí eu estou falando de Paracatu especificamente, e que ele ia levar algumas demandas para o município para verificar se nós vamos ter regras mais restritivas. Como, por exemplo, ampliar esse horário do toque de recolher, né? Para evitar a aglomeração que, decorrente do happy hour, né? Que, infelizmente, é uma realidade para nós. E o município se disponibilizou, o secretário esteve aqui comigo e amanhã eu tenho outra reunião com a micro-região. O nosso coordenador, né, do Ministério Público, o promotor, o doutor Rodrigo, ele marcou uma reunião para amanhã com a Associação dos Municípios da nossa micro-região. Então, estamos em negociação, estamos verificando quais medidas serão adotadas. Acredito que o prefeito vá adotar algumas medidas, outras não tão fácil. Mas acredito que vai prevalecer o bom senso, a ciência e a ideia é essa. A promotora de justiça, Maria Constância, afirmou que, a priori, o MP não irá se sobrepor à decisão tomada pelo chefe do executivo e que está buscando diálogo para tentar reverter o cenário considerado crítico neste momento da pandemia em Paracatu. Segundo a promotora, o Ministério Público vai aguardar as ações propostas pela Prefeitura no combate à pandemia.
Maria Constância afirmou que, pelo cenário atual, caso nada seja feito pela Prefeitura para minimizar os impactos da Covid-19 em Paracatu, não está descartado a medida restritiva mais severa, ou chamado lockdown. Na nossa situação hoje, nós temos que tomar mais medidas restritivas. E o lockdown, infelizmente, com essa pandemia, ele nunca está descartado. Né? Nós estamos vendo cidades do país sangrarem, né, sofrerem com essa doença, e eu não quero, e eu espero que ninguém permita que isso aconteça em Paracatu, né? Até agora, não tivemos casos de falta de insumos, de oxigênio, mas se continuarmos com tamanha lotação e não conseguirmos ampliar os nossos leitos, né, tanto clínicos quanto de UTI, se nós não conseguirmos evitar a circulação do vírus, existe a possibilidade, sim. A minha ideia, e eu acho que a posição do Ministério Público como um todo, é que nós não queremos nos substituir aos governantes. Então, antes de qualquer medida judicial, antes de qualquer medida mais dura, né, mais difícil, eu espero que com diálogo a gente consiga, né, consiga chegar no razoável.